gravar ao vivo no Instagram, hein? Aí galera, vamos tacar tinta agora no prisma. Eu vou deixar o compressor carregar, porque o compressor tava desligado.
Acabou. Montar o Celta já, né? Pode. Vai deixar que o traseiro vai trocar. Já tem orçamento já o Celta? Já. Ó, tá ao vivo aqui, hein, ó. Tá ao vivo, ó. Tulhão, Raul ali, ó. Tá todo mundo assistindo ali. Ao vivo. Yeah.
Esse vermelho ali deve ter cheiro de barata, velho. Cheiro de carne barata. Gravar lá,
Elton ali, o Elton tá assistindo ao vivo, hein? Aí galera, depois vocês veem o resultado lá nos stories lá. Vou parar por aqui. Olha lá, a molecada trabalhando. Olha o bode apareceu, bode. Ei, bode, velho. Eu vou parar a gravação ao vivo, que eu vou ter que ligar pro dono desse carro aqui, trazer os para-choques desse carro aqui. Senão ele vai atrasar nós. Olha o Corolinha aí, galera, que entrou hoje aí, ó. Vou fazer os dois para-choques. Mais um retoquinho em algum lugar aí que eu não me lembro. Isso tem que ver aí com o Angelão. Corolinha da hora esses Corolla, hein, galera. O Angelão andou nele e falou que tá zero. Blazão tá no PU também, vai pintar. Show. Filmei, tô filmando o Bodes. Bodes no Dakar, olha a cara dele lá. Cara preta. Aí o Prisma vermelho Lira. Vou dar mais, só mais uma mão de tinta nele, detalhada. Mas antes disso eu vou esperar secar pra passar o pano e pegar pó. Aí dá mais uma mãozinha e tome verniz. Fica zero.